JubiGo, Juventude a Caminho do Jubileu Diocesano, é o mote de uma nova atividade pastoral juvenil da Diocese de Viana do Castelo. Esta iniciativa anual vai percorrer a Diocese do Alto Minho até 2027, quando celebra 50 anos da sua criação. A primeira edição foi entre 10 e 14 de julho de 2024. Eu acredito que vim ao JubiGo para fortalecer as minhas amizades, que foi formando ao longo dos anos, e em simultâneo também me aproximar de Deus de uma forma mais coletiva e também pessoal. O que me motivou a formar as coisas é o facto de estar em missão e mostrar que nós podemos, que nós conseguimos. O nosso grupo, que é um grupo extraordinário, acho que somos um grupo muito unido, existe sempre aquela discussão que é uma coisa muito normal, mas daqui a algum tempo é motivo de riso e motivo de conversa. No fundo, foram duas coisas principais: a nossa caminhada com Deus e o grupo que nos ajuda em tudo. O JubiGo é um sonho do Bispo de Viana do Castelo e foi dinamizado pelo Secretariado Diocesano da Pastoral Juvenil. Tornou-se realidade pelas 95 inscrições. Foi uma oportunidade para o Bispo estar próximo da juventude diocesana para escutá-los, desafiá-los e motivá-los. É um momento único para a pastoral juvenil e por isso é de aproveitar e é de incentivar realmente estes momentos para o encontro, para proporcionar algo diferente que não é o cotidiano, para colocar os jovens mais no encontro entre uns e outros, naturalmente proporcionando também o encontro com Jesus Cristo e com a própria Igreja. Portanto, é criar as condições para a simplicidade, para o contacto com a natureza e depois também no próprio reconhecimento daquilo que são as realidades próprias da envolvência das populações, das suas tradições. Portanto, tudo isto faz parte desta descoberta que é tão importante para os jovens. Foi uma experiência gratificante que nos permitiu envolver-nos de uma forma muito, mas muito intensa com Deus. E é tudo genuíno e muito pessoal. O JubiGo vem da juventude diocesana. Nós queremos fazer este caminho até 2027 e, de facto, tivemos uma resposta muito positiva, a balança extremamente positivo. As opiniões que temos recebido destes dias, confesso que estávamos todas a equipa, porque era um desafio novo na diocese, foi, de facto, o primeiro acampamento aqui na diocese de Viana do Castelo e não sabíamos as expectativas destes jovens, que nos surpreenderam ao mais alto nível, porque as conversas que nós íamos tendo, nós tivemos momentos de oração, tivemos momentos de partilha, de caminhadas, e íamos-nos conversando, ia ouvindo os jovens que iam conversando entre si, e de facto as opiniões deles, eles próprios diziam que não acreditavam que era algo tão fixe. A palavra deles foi: eu não pensava que isto era assim tão fixe. O acampamento montou a tenda em Ponte de Lima. Durante os vários dias, os jovens visitaram mais dois arciprestados, Arcos de Valdevez e Ponte da Barca. Um programa diversificado entre a religiosidade e a história, o património e a celebração, o convívio e brincadeiras, a reflexão e a partilha, que deu a conhecer a Diocese à sua juventude, onde não faltou um concerto-oração só para estes participantes. O nosso primeiro ponto foi sempre dar aqui um equilíbrio entre a reflexão, a partilha em grupos que eles vêm, não é? Com a partilha também entre grupos que eles não se conheciam. E também um grande aspecto foi a questão cultural. Nós vamos fazer um itinerário, às vezes até digo um imaginário, que é proporcionar a estes jovens que se inscrevem no JubiGo que conheçam a sua própria diocese, já que nós vamos celebrar os 50 anos em 2027, muitos dos jovens não conhecem a grande parte dos arciprestados. Claro que nós não podemos dizer que em 3 dias eles vão conhecer os arciprestados na sua totalidade, no entanto ficam já com uma ideia da sua cultura, da sua história. Eu vim ao JubiGo para conhecer pessoas novas, para me divertir e para partilhar memórias que eu tenho com as outras pessoas. Vim também para aprender muito e para mostrar que a Igreja não é só rezar, missa e outras atividades. Também temos outras atividades que estão fora. O Bispo de Viana do Castelo, Dom João Lavrador, dedicou a sua agenda ao JubiGo. Acampou, relembrando os tempos de pároco,
e foi mais um dos participantes com os jovens. Eu fui-lo de propósito e, portanto, desde o primeiro minuto do acampamento até ao último, eu não assumi mais nenhuma atividade. Foram várias solicitações, até algumas muito importantes. E eu disse, neste momento, estes dias do acampamento, estes 5 dias do acampamento, são, para mim, os mais importantes, estar com estes jovens. Portanto, não pus mais nada na agenda e, se tinha alguma coisa, retirei. Foi uma experiência incrível. Opa, conhecemos também melhor o Bispo, ele é uma pessoa mesmo incrível, é muito simpático. E podemos também partilhar memórias com ele. E ele também pode partilhar certas vivências que ele teve. Eles sabem quem eu sou. E eu quero também saber quem eles são. E, portanto, nesta ajuda mútua e neste conhecimento mútuo, nós vamos nos descobrindo para criarmos as condições para eles se sentirem mais à vontade com o Bispo da Diocese e para eu os conhecer um bocadinho melhor e as suas aspirações. Os jovens também tiveram um momento de reflexão orientado pelo seu Bispo. Dom João Lavrador ajudou-os a reconhecer o valor de um grupo de jovens e de participarem num movimento juvenil com algumas perguntas à mistura. Quais são os vossos sonhos sobre o que é que seria a Igreja para corresponder mais às vossas expectativas? Essa era a primeira pergunta. A segunda, o que é que estáis dispostos a dar de vós para concretizar essas expectativas? E foi muito interessante a partilha que tivemos ali, nesse ambiente assim simples, muito, muito próximo uns com os outros, em que eles disseram o que tinham a dizer, em que eu também os ajudei a reconhecer o que é a identidade da Igreja e, sobretudo, a reconhecer que a Igreja está unida a Jesus Cristo e, portanto, o encontro com Cristo é fundamental para a sua vitalidade, a sua integração e a sua participação na vida da Igreja. A nossa vida é um mistério. Os jovens da Diocese de Viana, que participaram no primeiro acampamento diocesano da Pastoral Juvenil, manifestaram-se comprometidos com a Igreja e estão disponíveis para ir mais além, a começar pela própria comunidade cristã. Estou sim disposta, porque acho que se alguém que deve mudar a Igreja são os jovens, porque é a próxima geração. A gente às vezes pensa que os jovens são só esta atividade exterior e às vezes um certo estarem um bocadinho descentrados, não é? Que a gente pensa, não. Eles estão descentrados e eles estão muito preocupados. Alguns também reconheceram a preocupação que têm perante esta cultura em que nós, esta atmosfera cultural em que nós hoje vivemos e que eles se sentem muito vítimas. E, portanto, eles como que a dizer que a Igreja é para eles um motivo para sentirem a seriedade do que deve ser um futuro deles na procura realmente do seu caminho e da sua vocação. Nós estamos todos aqui numa missão e nós vimos aqui porque somos jovens. E os jovens dão sempre um alento, dão um ar em frente à Igreja. As pessoas mais de idade, não é? Que são às vezes, agora vai mudando, mas as que estão mais introduzidas na Igreja, gostam de ver esta juventude a entrar nas portas da Igreja, e vir aqui é uma forma de mostrar que nós estamos cá, que nós conseguimos e que nós fazemos. Na Diocese do Alto Minho, a última edição internacional da Jornada Mundial da Juventude, a JMJ Lisboa 2023, realizada há quase um ano, ainda está bem presente nos jovens, nas roupas, nas mochilas e na memória. Verificamos que os jovens continuam a participar, nomeadamente aqui no acampamento nós vemos os jovens com a identificação das t-shirts da Jornada Mundial da Juventude e todos eles foram às jornadas, portanto significa que foi um evento que aconteceu em Portugal, mas que não parou, portanto eles continuam também a vivenciar essas experiências de partilha, de comunhão entre jovens. O primeiro acampamento juvenil da Diocese de Viana do Castelo foi amizade, alegria, oração e celebração, diversão e solidariedade. Os jovens doaram bens alimentares não perecíveis para a associação Muda Tu. Apresentados e oferecidos simbolicamente no ofertório da missa do encerramento do Jubigol. A juventude de Viana do Castelo vai continuar a caminhar para o jubileu diocesano, para os 50 anos da criação desta diocese, em 2027, e a acampar por outros territórios do Alto Minho.